Fala galera, beleza? Eu sou Rodrigo Viana, é um grande prazer ter você mais uma vez aqui no meu canal e hoje nós vamos chegando com mais uma videoaula, dessa vez a videoaula da lindíssima música Faz Parte do Meu Show, música do inesquecível Cazuza. Então, antes de começar essa videoaula, vou pedir para você dar aquele like, compartilhar e também se inscreva no nosso canal, beleza? Segue aí! Essa música aqui, ela tem uma peculiaridade muito interessante. 99% dos acordes dela são com a sétima maior. Ele é o acorde natural, né? Acrescentado da sétima maior. Então, com exceção de um acorde aqui que eu vou passar para vocês, que é um dó sustenido com sétima e quarta, o resto é tudo sétima maior. Muito interessante, né? Então vamos lá, ela está no tom de si maior. E para você tocar essa música, você vai precisar dos seguintes acordes. Olha só. Si com sétima maior. Mi com sétima maior. Lá com sétima maior. Sol com sétima maior. O Dó com sétima maior. Tem uma hora também que pintam o Ré com sétima maior. E uma determinada hora que eu vou passar para vocês, vai pintar esse acorde aqui que é o Dó sustenido com sétima. Dessa vez a sétima é menor e a quarta. Tá? E a mão direita aqui, você fica numa, é uma batida que não varia. Ela fica só nisso aqui, é uma batida de bossa nova. Fazer devagarinho, aí você pega aí, tá? Mão direita, presta atenção. Primeira, puxa tudo junto. Tudo junto, esses três aqui. Sem o polegar, então fica, ó. Ó, tudo junto, de baixo. Dá certinho, ó. Vamos tocar ela devagarinho pra gente pegar? É assim, ó. Aqui, o acorde aqui, para não cansar tanto a mão, eu não estou fazendo a pestana aqui, porque a maioria do dedilhado são as cordas do meio, né? Eu não toco, raramente eu toco aqui a corda mi, a mizinha, né? Raramente eu toco ela. Então vamos lá, começando do si. Introdução. Essas malucas tão curtas quanto um sonho bom. Se eu te escondo a verdade, baby, é pra te proteger da solidão. Faz parte do meu show, faz parte do meu show, meu amor. Tuas coxas com as de outras moças, te mostro toda a dor. Te faço um filho, te dou outra vida pra te mostrar quem sou. Vago na rua deserta das pedras do ar com a dor. Te igualou inimigo, encontro um abrigo no peito do meu traidor. Faz parte. Faz parte do meu show, meu amor. Laraê,
digo que não estou. Vivo no clipe sem nexo, perro retrocesso, meio bossa nova e rock and roll. Faz parte do meu show, faz parte do meu show, meu amor, meu amor. Galera, é isso aí. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Mais uma música aí pro seu repertório, para ir aumentando só aquelas músicas lindas, né? Então é isso aí. Espero que você tenha gostado. E não deixe de dar aquele like, compartilhar e também se inscreva no nosso canal. E comenta aí se você está gostando, o que você está achando dos vídeos. Beleza? Então é isso aí. A gente se vê no próximo vídeo. Grande abraço. Tchau, tchau.